todo mundo sabe como é que nos precisa dizer. Aí estaria correto. Gente, a gente precisa, de qualquer forma, de todos os meios, começar a abrir a mente do nosso povo. Começar com boca a boca. Essas pessoas precisam ser paradas. Isso não tem que ser feito hoje, não. Tinha que ser feito ontem. Você sabe por quê? Quem vai sofrer com isso futuramente são os nossos filhos. Quantos filhos de Mongugi hoje estão fora da nossa cidade porque dessa política perversa de querer apoiar quem é de fora e deixar o povo de Mongugi a ver navios? Eu me lembro muito bem, ele estava sentado, ele estava aqui fora agora, não sei se está por aí, mas meu amigo Bezo, quando foi trabalhar na empresa de Chui, na reforma ali da praça, um monte de gente questionou. Ah, Bezo foi já? Eu falei, sim. Precisa trazer um pedreiro de fora para ganhar o dinheiro? Nosso município não tinha. Os que tinham estavam todos empregados. Aí porque ele foi, como diz um ditado da política, Jacu, ele votou contra Adriano, ele não pode ser empregado? Aí seria bom se a empresa de Inácio chegasse lá em Ubatão, pegasse 10 pedreiros e trouxesse para Mongugi. Aí as oposições, as denúncias não existiriam. Sabe por quê? Porque a oposição vive da desgraça do nosso município. Não é da desgraça do prefeito, não, é do nosso município. Quanto pior a desgraça, para eles melhor. Então é isso que a gente precisa mudar. A gente precisa fazer boca a boca. A gestão está ruim? Não. Está pagando em dia? Está construindo? Está reformando? Décimo terceiro pago? Décimo de férias? O que é que a oposição quer? A oposição deveria, se gostasse realmente de Mongugi, se amasse realmente de Mongugi, deveria estar se unindo a Adriano para mudar. Quem tem empresa lá fora que pode contribuir com o crescimento do nosso município deveria estar fazendo o quê? Eu vou no gabinete amanhã procurar o prefeito. Para quê? Para trazer minha empresa para mim, para ajudar ele a crescer o município. Me tornar aliado dele e ele vai crescer e eu cresço junto. Mas não, a oposição vai lá fazer uma denúncia. Essa denúncia, meu amigo, Deus ajude-me não. Mas nós já vimos em outras épocas, as denúncias sempre acabam com o Ministério Público tomando um passo para trás. Para poder investigar, o que é que ele faz? Ele para todas as obras que estão sendo feitas pela empresa para investigar. Aí vocês vão ver qual é o caos. Aí vocês vão ver quantos pais de família vão estar aí, desempregados, batendo boca de calça para lá e para cá. Então é isso que incomoda eles. O que incomoda eles hoje é ver as pessoas que voltaram deles no passado dizer assim: não volto mais, porque eles só fizeram atrasar o nosso município. O nosso governo hoje está aí trabalhando mais adversário do que a gente que votou em Adriano. Eu ouço muito isso na rua. Muita gente dizendo: rapaz, eu votei em Adriano, mas não fizeram a seletiva. O que é que a gente pode fazer? Não passaram? O que é que pode ser feito? Vocês viram, não sei se vocês tiveram presente, algumas pessoas aqui tiveram, na audiência pública aqui com o Palaqueta, ele explicou: não existe mais campo no TCM para você colocar contrato. Vai fazer o quê? Vai criar um contrato para amanhã o prefeito Adriano estar na mesma situação que os demais que passaram por aí, está? Com o nome sujo, respondendo processo, porque agora está tudo muito bom. O prefeito agora ele encontra pessoas só para dizer: isso está bom, está tudo certinho, está tudo legal, porque está sendo beneficiado. Mas deixa quando ele sair do poder, que ele tiver 20 processos nas costas, para ver se aparece na porta da casa dele para dizer assim: o senhor tem dinheiro para ir lá na denúncia? Tome aqui o senhor almoçar. Não aparece ninguém. Principalmente os que foram beneficiados de forma errada. Então ele está correto. Se o Deus... Lembrar essa parte quando você sinta que quando sair do poder, né, chove muito, não vai ter ninguém para te oferecer um copo de água. Está com o exemplo claro aí do ex-gestor que está com a gente. Nós estamos com sérios problemas para fazer a notificação do julgamento de contas dele, pelo fato de ele não ter um advogado constituído por ele para que faça a defesa. A gente não pode receber a defesa feita por ele, e essa cara vai ter que constituir um advogado.
É assim que funciona. Mandado pela câmera. Porque hoje eu estou, que era cercado de amigos, de advogados. Eu não sei se isso é por estratégia dele para ganhar tempo, mas a gente não vai atropelar os processos. A gente está fazendo de forma correta para que não deixe brecha lá na frente. Ele não tem um defensor. Não tem um advogado que vem aqui fazer a defesa dele e entregar nessa casa. Mas já fizemos tudo como manda o figurino. Né? Notificamos, mandando saca via da L, não obtivemos as respostas e essa casa agora estará constituindo um advogado para que venha fazer de forma ad hoc, que é um termo que os juristas usam, para fazer a defesa dele. Obrigado, pai. Não vou mais usar essa parte não, e esse é o tempo que eu estou ultrapassando. Pois é, meu pai. Aí vocês estão vendo a realidade da situação. Bem lembrado, essa parte aí das contas do ex-gestor é uma das coisas que eu sempre falo. Quem assume um governo e inicia um governo de forma irresponsável paga o preço amanhã. E vou dizer uma coisa mais a vocês. O TCM, o Tribunal de Contas, vocês têm uma ideia, ele é tão perverso, como o deputado colega estava falando, que ele não notifica prefeito no poder, não. Vocês já observaram isso? Todas as denúncias que são feitas e o que aparece de irregularidade no TCM só vem depois que o cara sai. Depois que ele sai, que ele vai ver. Agora não, o prefeito está no poder, ele tem 10 advogados. Faz briga, é uma briga para ele lá defender. Eu fui conversar pessoalmente com o ex-gestor Eduardo Santos. Eu sou o relator da comissão em relação às contas. Eu fui pessoalmente conversar com ele e ele não tem um advogado para assinar a defesa dele, que já está pronta por ele mesmo. Eu estou falando a vocês que fui eu que fui conversar com ele. Isso aí serve de exemplo para quem está e para quem virá. Adriano hoje está corretíssimo quando diz assim: não vou colocar para me prejudicar, porque ele está vendo. Tudo que está sendo feito, ele está sabendo. E a pessoa tem que se olhar no espelho dos outros, não é seu próprio espelho, não. Porque o meu espelho vai dizer para mim o que eu quero. Quem pagou ele fui eu. Ele tem que dizer para mim o que eu quero ouvir. Mas o espelho do outro, não. Ele vai dizer a verdade. Então ele está correto quando ele toma as ações, quando ele chama o povo dele, que chega na casa dele, que reclama, que diz que ele está agindo errado, porque tem adversário que está trabalhando, ele não. Mas o adversário fez a seletiva e você não. Ou o adversário fez e passou e você não. Eu posso fazer o quê? Infelizmente, eu não tenho como resolver a situação. Porque eu vou fazer você vir hoje e vou chorar amanhã. É como ele mesmo fala, sempre nas conversas, ele diz assim: eu tenho dois filhos que eu pretendo criar.